Panda World. Acordar. Parabéns pra você! Data querida, muitas felicidades.
Boa noite pra você, boa noite pra mim. Sim, feche os olhos e vamos dormir. Boa noite, bons sonhos pra nós essa noite. Boa noite, meu Rodas do ônibus. As rodas do ônibus giram e giram, giram e giram, giram e giram. As rodas do ônibus giram e giram pela cidade. As rodas as luzes do ônibus piscam.
arco-íris. Com quantos eu fiquei?
Bagunçado da Molly. Aquela aranha dança na rua, a alegria.
vem! Oi, pessoal! Vocês gostam de números? Hoje vamos contar de 10 em 10 até 100! 10 vezes, todos juntos. Estão prontos?